Sotto camera. E ainda vai sortear 2000 ingressos pra Sapucaí. Rapaz, o Guarabara é porreta. Só mesmo o patrocinador oficial do carnaval da Sapucaí pra sortear 2000 ingressos pro setor 11. Você curte o desfile com a visão geral e ainda economiza com a maior folia de ofertas. Corre, vai no Guanabara. Guanabara.